Fala galera, beleza? Aqui quem está com vocês é o Andrei, sejam bem-vindos à quarta parte? É o É. quarto ar, porra, A quarta parte de Crash Bash 200%. O meu player 2 aqui, esse pobre coitado que está aqui sofrendo junto comigo é o Laetes. salve. Eu tô com o Adson aqui que ele tá observando a nossa captura de tela a incríveis É, 10 então. FPS. Você já sofreu tanto nesse jogo que você nem lembra qual parte tá. Você vê, né? É foda, eu sei como é que é. Já começou com bolas no ar. É bom. Esse é bom, bagaralho. Puta, esse daqui é aquele que você toma gol por cima da trave, tá? Isso aí é famoso vôlei. Famoso É que bom. vôlei pra. É você que se foda, né, o vôlei. O fundo da Bye Bye Blimps. Bye bye bird. Tipo a bye bye bird. Nossa, mas a fase já começou como? Caralho, o Digodari deixou entrar sozinho, negócio. Você viu? Porra! Aí o Laércio devolveu bem a bola, hein? Caralho, O desapareceu o Laertes filho do Vasco. entrou Uma naquele merda. no modo de ódio. Ele já apanhou tanto no minigame que ele tá começando a devolver. Fez algo na base do ódio, agora teve a alma corrompida. O homem nasce bom, mas o Crash Bash o corrompe. No homem nasce bom, mas marcar o gabarito da prova errado não corrompe. Quem nunca marcou duas opções sem querer na mesma questão? Porra, eu nunca marquei. Não vou te falar. Exatamente, nunca marcou e esqueceu de marcar. Exato. Ah, o amiguinho pegou. É que tá quase igual, filho. Essa Agora que partida os tá de caras igual, olham. tá bem de igual para igual, que o Brio tá com 14 pontos ali. Tá bem de igual pra igual, né? Tipo, 8 pontos. Não, o Jingle Dell tá com. Daqui a pouco é pra zero qualquer coisa ali. Aí. Pô, tem um amigo aí que tá entregando a paixão. Não vou Pô, ver. aí, arrombado. O bagulho é da mesma cor do cenário, tô conseguindo enxergar é porra nenhuma. Né, que tava com 1.000 pontos. Tu já entregou tudo. Foi só você começar a falar, seu Zé Não do pode Senhor. elogiar muito. Não pode elogiar muito, senão você fode o time inteiro, pô. É que o Brio. O Brio é o MVP da partida. Lembra o boneco lá do esquerdo ter roubado, cara? Caralho, mano. Ele é o Messi. O Messi deixando um gol daquele, tá? É que o Messi Porra, não é mas ele goleiro, tá mano. falhando vários outros. Filha da puta. O Messi de goleiro foi fora demais. A primeira derrota no de três troféus. Porra! Moleque, a primeira derrota é a primeira grande piada, né? O Messi goleiro é foda. Sensacional. Parou! Deixa eu entrar. Eita! É que é engraçado, porque mesmo o tabuleiro virando, a bola não volta. Não parece Ela que ela. só desce. Ela só faz uma curva, né? É, ela não volta, ela não vira. Pô, esse jogo é totalmente antirrealismo. Tô no caminho. Um jogo realista sobre um rato laranja que gira. Os caras jogando no céu isso, né? Super normal, Eu vou te falar, coisa pelo que a menos gente tem um faria. jato ali, faz sentido. Enquanto um é no fundo do mar, outro no céu, né? Que é engraçado. É, rapaz, o que que o Crash não faz por uma mulher? Vai do céu, Por... Nesse caso ele tá fazendo porque tá sendo obrigado, né? Pela É mulher, verdade, não é nem né? pela Não é nem mulher, é pela por uma mulher, é máscara. pelo aquário, né? Não O cara falou, é nem o aquário, é, é a a mulher. treta é minha, mas você que vai resolver. É, com o aquário, com o Paulo, com a mulher. O E olha Galca que eles também, né? conseguem pra ficar na cara dos outros. Mais nada. Os outros tem que ficar cheirando a bunda dele. Por que que eles não entram numa treta entre si? É que nem é no Bem que no Crash 3 deu 3. errado, né? Né, ele falou que os anciões não iriam permitir degladiações assim. É só fazendo escondido que eles não veem. Exatamente, pô. Os anciões já morreram, velho. Há muito tempo, né? Ele se preocupa muito com os Eles anciões. é os fantasmas do Star Wars. Quando você menos espera e menos precisa, eles aparecem. Aparece, é exatamente.
Bom, um dos nossos já foi. O jacaré tá ali até agora, bateu no carrinho. Ficou puto, tá? O dinossauro ficou bolado. É. Graças a Deus a gente ganhou. Caralho, eu tava nervoso já. Imagina se 2-0. Que triste. 3, 2, 1, go! Porra, só tava vendo a bola entrar, não viu na rede. Porra, vai tomar no cu essa. O jogo queria que entrasse, gente. Não, aqui não dá nem pra você defender na trave igual nos outros. Isso daqui é muito fodido. Você toma gol por cima da trave já. Aqui não é trave, né, velho? Porra, o maluco usou a quina do negócio pra ricochetear no LR. Você vê como é que é o negócio. Como é que o círculo tem quina? Hã? Como é que é um círculo tem quina? Pergunta pro Gugu. Filha da puta, filha da puta. Que arrombado. Falaram que Gugu e altura são coisas que não combinam certo. Mal chegou a mega da virada, o Gugu já acertou aqui, né? Maneiro se a filha dele assiste essa porra. Imagina. Ela vai ter que processar metade do Brasil, então. E você inclusive, então você vai perder dinheiro. Tudo que você ganhar no canal. Vou fazer live, doe em propagar o processo contra a filha do Gugu. Pede pro Léo Lins. Isso, aproveita que deitou pro lado deles. Sai cacetando. A força do ódio, ela me permite coisas inimagináveis, como ganhar um minigame. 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 Eu nem vi o desafio de cristal desse aqui. Esse daqui vai ser... Tomou hit, já era. Faleceu. Eu quero ver até onde isso afeta o Grêmio, né? Porque se um apanhar, vai ser igual o da Pogo Louco lá. É os dois? Se qualquer um tomar a quadra? Não sei, eu nunca cheguei a jogar esse desafio co-op. E o Make Me um Pogo Louco! O Make Me Feel Like Pogo Louco. E o Make Me um Pogo Louco! Um Pogo Titito Louco! Porra, vai física desgraçada desse jogo. Olha lá, eu tomei gol por cima da trave, vai se fuder. Isso é humanamente impossível. Moleque, eu tô tomando a sova aqui também. Eu não tô nem conseguindo jogar. É bom, vai lá, Edson, mostra que você é o melhor que tem. O melhor que tá tendo. Vai lá, artaria. Lá tá velho. Chamou o moleque de lá tá velho. Quem não sabia? Levar um jogador de Crash no lá tá velho. Luciano Huck, não diga mais nada. Botar uma caixa de madeira dentro do carro. Uma caixa de madeira e quatro rodas. Na caixa de metal. Na vizinha do Crash Bash. Live do outside. Vem com a live do outside. Tá lá o brilho, desgraçado. Moleque, é esquerda contra a direita. Essa porra é a política do Brasil. Bolsonaro versus Lula, né? O Bolsonaro é um maluco gigante. Pior que faz sentido, né? Let's ganhou uma pelo time, hein? Ele fez a da vitória.
Brincadeira, filho. Mas já sabemos o resultado da política no Brasil daqui a pouco tempo. Segundo turno das eleições, tá aí pra isso. Mas eleição de porra, prefeito. Um governador. Essa fase é boa. Nosso grande amigo aí vai. E faz essa fase. Manic Panic, essa daqui é da bomba. É aquela que dá pra jogar a bomba e espantar os ursos polar. O desafio de cristal dessa fase é muito idiota, que você começa a partida sem o urso. Simples, né? Não tem o que fazer muito aqui também, né? Pior, é se fosse, verdade, assim, pior se fosse, tipo, a bomba fosse hit kill, né? Aí sim, né? Porra, isso aí parece bom mesmo, né? Let's mostrando porque que ele joga Crash Bash desde que ele se conhece por... Moleque, eu joguei esse desafio contra o Laerte, moleque, parece um sniper jogando essas bombas. Ai, mas tá aqui não. Foda que os bichos morrem na bomba e faz o som de caindo na água. Pega o raio dele. Será que tacar uma bomba nele e o raio vai embora, né? Esse é o único warp room que a gente conseguiu perdendo os dois minigames. É coisa, boa. Esse daqui eu gosto. Gosto desse. Melhor que existe. É o melhorzinho que tem. Ele e o primeiro são os bons. Que mais? Pogo Padlock. Essa aí que é tipo o Snake. Não pode pisar no próprio quadrado que senão perde as cores. É. Só se tiver com cadeado. Só o cadeado. Pô, isso é bom pra caramba, cara. Esse tem o modo ladrão também, né? Esse daqui não tem o esquema da Gogo que você faz o círculo. Não. O bom é que se você atirar o míssil, você rouba as cores do coleguinha, né? Eu quero ver quando chegar o... Nossa, quando chegar o desafio... Quando chegar o cristal dessa fase aqui, o negócio vai ser ridículo de idiota. É, nem cristal, é diamante, mano. Arrombado, ainda bem que eu só tava com dois.
O Breno não fez porra nenhuma de ponta. O cara tá jogando só pra segurar número mesmo. É, rapaz. 3, 2, 1. Essa daqui... é a melhor música do jogo. Essa daqui foi interessante. Eu ainda gosto, a minha favorita é da Metal Fox. Deixa eu pegar. Eu gosto da Ring Ding. Ah, dos balão? Isso. Que é a mesma, é a mesma da Tilt Panic. É. Fudeu. Obrigado, Breno. Porra, mas também eu fui. Tinkering. Gypsy. Lala. E pô. Pô. Hã? Que isso? Boa, isso, isso. Fica falando palavrão aí. Tá rera as caixas. Nossa. Bombado. Caralho, aí, Andrei, você é muito burro. Eu errei o tiro, eu tentei acertar o Brio ali, não deu certo. É o Brio é o seu... Ah, não, né? Eu tô achando que o Brio é o Laet. O Laet é o Koala, pô. Não tô aquele careca ali, né? Koala é Congo. Koala do Congo. Da é a caixa República Democrática do Congo. Ah, não, aí, droga! Caralho, aí! Meu Deus do céu, cara. Eu ia estar muito estressado com esse VR. Perdeu. Faz o controle, Andrei. Para, só vai que eu tô jogando melhor do que tu. Tá maluco, filho. Aí o corpo. Quem não joga não opina, hein, irmão? Porra, então tu me chamou pra quê então, filha da puta? Agora tu quer ficar ofendido, né, arrombado? Porra, me chamou pra quê então? Você dá a bunda ao vivo no Matagal. Porra, chamar tua prima. Minha prima? Minha prima é uma rola grandona pra você. É, assim que é bom, pô. Uma mulher do futuro. Mulher de futuro. A mulher do futuro. De futuro e Woma. Oh, porra, velho. Por pouco vocês perdem. Por pouco você... Não teve uma que a gente perdeu o desafio por um e ganhou por um? É, foi tipo isso. Tem. Porra, aí, Lash. Podia ter atirado no céu de sacanagem. Infelizmente, o Lash joga pra jogar sério ainda. É um cara que gosta do caos. Isso, volta marcando o próprio negócio. E quase que trancou, gente. Uma caixa que deu zero ponto. É, eu acho maneiro. Eu acho maneiro que o design do chão desse game é muito bonito. Parece mármore. Caixa de aço. Parece coisa de obra também, que nem a do segundo. Então, mas quando fica encadeado, fica mais bonito ainda. Porque até o som muda, né? Tec. Nossa, meu pai.
pô, rapaziada. É, não teve segurado não, bom. É. We won. Tá bom? 3-1. Team won. We. Equipo 1. Sabe a doideira? O Fluminense acabou de fazer 2 gols, né? Quer dizer, ganhou de 2-0. Dream Bash. Cadê a Toxic Dash? É nesse, oh, né? Acho que é. Toxic Dash é mole, velho. Esse daqui é o melhorzinho que tá tendo. Ninguém mandou rir. Cara, ninguém mandou rir, foi foda. O cara foi punido por ter rir. Toma. Nem pensei que as caixas desse aqui deu menos dano. Nossa, a hitbox dessa TNT foi longe pra caralho. Eu pensei isso quando tu acertou outro maluco ali. A vida não desceu nada? Isso porque são caixas reforçadas, hein? Uma caixa de madeira isso aqui, na verdade, né? Eu ainda acho que o Jingodaio faz um som de elefante. É o Friendly Fire, calma aí. Vou tomar meu banho. 3, 2, 1, go. Olá. Ah, tá. Ele tá concentrado. Light, ele fica, o Light ele para, analisa toda a situação. E vai lá e faz coisa errada ainda. Vai lá e erra. É um portente. Puta sabedoria desbalanceada. É tipo acordar cedo pra poder se atrasar com calma, né? Levantar cedo e sair atrasado é uma das dádivas do brasileiro. É, que se atrasar com calma. Meu Deus do céu. Aí, esse moleque tem cada um. Pô, trabalhar em home office e chegar atrasado no trabalho. Graças a Deus eu sou inimigo dele. Vamos ver a corrida aqui da volta. Maneiro diálogo. Jungle Fox. Fase boa. Jungle Fox. Fase boa, que agora, ah, agora é full 3D agora. Essa é boa, Jungle Fox. Essa aqui não é aquela que cai o... Isso, no meio? Isso. Só que agora a fase é 3D, pô. Acabou as barreirinhas. 3D. Eu gosto da Swamp Fox. Eu falei pro Let's da Swamp Fox, o Let's faltou me bater. Mas é horrível. Que é a Swamp Fox. Não, é horrível, mas eu gosto dela. É uma bota, mas a gente gosta. É o Brasil, praticamente. É uma bosta, mas a gente gosta. Tá terrível. Filha da puta, eu morri pro Tiki. Tikimon? Tikimon. Tiki nervoso. Ele tava com Tiki nervoso e morreu. Fala. Sei lá. Você tinha que saber.
Mindê. Mindê. É isso que ele fala? Não, os mísseis. Mindê, bye bye. Mano, onde é que eu botei a porra do queijo no meu fone? Perdi. Isso, filho. Ui. 3, 2, 1. A musiquinha dessa fase é muito foda. Moleque, num belo dia. O Godoy se matou, ele botou a mina terrestre ali e ficou ali. Ó, alerta, a mina terrestre, hein? Mira terrestre. Nem precisou se preocupar, ganhamos. Toxic Dash. Aí, essa é braba. Que é aquele que, se você pegar a estrelinha, você empurra os amiguinhos pra longe. Esse é muito bom. Estrelinha do trabalhador? Isso. Nossa, eu tava tão perdido por causa dessa porra desse bicho que eu nem sabia onde eu tava. Que isso, velho? É só pra tirar todos os bairros da fase. Com certeza não vai. Family Fire tá ativado, pô. Empata a foto do Dingo, cara. Isso! Vai pro Violet! Eu tô com uma volta, agora que eu venho. É, Clark usou hack. O moleque foi sagaz nessa. Tava com uma volta? O moleque foi sagaz, tá? Isso não é hack, não. Da estratégia do técnica. Tava com uma volta. É, grego é estratégia. Do latim estratégia. Bate, não é? Muito bom. Caralho, toca no frio. O upside, que você volta. Não, o Dingo tava jogando bem pra caralho a Dot Dash na última vez. Quem empurrou, amigo. Continua assim. Foi mal.
Eu adoro que tem hora que o Laetes ele não joga pra ajudar, ele joga pra foder o amiguinho. Empurrou no amigo, pô, ele falou isso. 3, 2, 1, go! Bola girando com os braços abertos sempre é engraçado. Tua volta pra cima. É foda que essa porra desse bicho atrapalha a visão, mano. Não consigo ver nada. Que bicho? O bicho de mano. Ah, mas os episódios não vem. A gameplay sente. Tá os dois por um, hein? Vamos ver quem vai ganhar. Team Wong. Andrei, como sempre, em segundo, hein? Sempre, cara. Sou o player 1, mas eu sou o número 2 na minha vida inteira. Caralho, que tristeza. Arrombado? Arrombado? Não, caiu. O cara tá com uma volta, né? Ela tá com zero. Ixi. Perder nessa daqui? É aquela coisa, se não puder ajudar, atrapalha. Cara de burro não é transparente. Vai lá, eu confio em você. Atrapalha o brilho, hein? Tô fazendo o que eu posso. Não é que ele é possível. Muito bom. Comprou alguém? Alô. Quem é? Doutor Champ. De novo? De novo. Puta que pariu. Atrapalhou. Puta que pariu. Tu tá no celular, ô Watson? Caralho, é o Rick! Cara, tá no celular. Atrapalha o brilho. Filha da puta! Vai, Lentes! Perdemos, galera. A gente tá gravando, tá? Então não pode falar palavras de baixo, tá? Não, caralho. Ah, tá. Ouviu, caralho. Não pode falar uma palavra nessa bosta, não. Palavrão, caralho. Filha da puta, não pode falar palavrão, não, que é programa de criança, arrombado. Não pode falar pra lavar nesse caralho de vida. Que isso aí, cara? Não para com essa porra aí, cara. Foi mal, hein? Esqueci que não pode chegar nessa porra, nesse caralho, né?
Por que não pode xingar? Então quer dizer que mais uma vez tô participando de uma live. Vídeo, não é live, vídeo. Não, é vídeo. Ah, é vídeo, pô? Ah, então vai se fuder. Vídeo eu jogo. Vai se fuder, olha que arrombado. Tá vendo? O estrelato subiu a cabeça. Ganhou 3 mil views cara, num vídeo e o cara já tá se achando estrelinha. Fala palavras que ele vai ter que contar depois. Oi? 3, 2, 1, go! É, o Rick ele tem que sentar e assistir depois a parte 2. Vai ter que sentar, Rick? Vai ter que sentar? O Brio saiu voando do nada. Ai, caralho. Eu não, tá maluco? Vai perder? Claro. Que negócio. Eu gosto de cair em pé. Tu dorme em pé, pô? Não serve pra dormir? Não. Pelo menos eu trabalho, não. Vai ganhar? Pelo menos eu trabalho, não. Tu dorme quando tu trabalha? Só quando eu chego em casa. Só dorme no trabalho quando eu chego em casa? Isso. Aí tu não tá no trabalho mais. Exatamente. Eu não trabalho. É porque eu trabalho... Vai lá, Ed. Ai! Empurrou junto? Ah, meu amigo, tô por uma boa causa. Tá na frente, velho. Pra garantir que ele não ganha. Assista a transmissão aí, meu querido Rick. Tá aí no Discord. Sim, eu tô vendo aqui. Tive que abaixar o frame rate porque o Watson não tá conseguindo assistir. Você explica direito, tá? Por que eu não tava conseguindo assistir? Eu tava renderizando um vídeo, mas até o presente momento, o Laet, que tá no Parsec, tá conseguindo jogar. Mas está uma merda. O Laet tá de cola, né? Isso. Sim. Bravo. Segundo o Watson, eu Nossa, tô... Nossa, como foi que eu me fui pra fora, né? Segundo o Watson, eu estou fudendo a gameplay do Laet porque eu tô jogando de Crash. Poxa. Poxa, nada, sabe o que é verdade? Crash é tão ruim. É, é pra caralho. É pena que não dá pra jogar de Cortex nos outros jogos. Ah, é triste. Seria do cara, imagina. Não, muito bom. Seria do cara. Neo Cortex, Crash, Bandicoot, Strikes Back. O jogo do Porto, que legal. Renderização tá quase lá. Como é que é? Falei que a renderização do vídeo tá quase lá. Boa. Ring de tá Indies. Tá quase chegando lá. Ring de... Aí eu tenho que editar a parte 3 e rezar pra Deus que essa daqui a gente não tenha que cortar em trocentas partes. Tu vai já vai ter que cortar umas palavrinhas aí, né? Não, mas picotar aqui ali é de menos. Tô falando, tem que parar e gravar um vídeo tu novo. Falou merda, né? Igual você. Tu falou merda, tu falou balão, aí do balão, balão, joguinho do balão. Pular e pegar o balão. Balões! Balões! Estourar o balão no quê, cara? É o jogo do Chaves aí. Nossa referência é só chave, né? Já percebi. Baixa. Batismo. É só baixas. Muito obrigado, senhor. Arrombado. Vocês viram que o Chaves na Globo foi com IA? No SBT acho que foi também. Na Globo não, no SBT, é verdade. Falei Globo. Fizeram o Piscali. E aí, como é que é? Mudaram os ângulos de estabilização de ângulos de câmera, nada a ver, tá ligado? E o mais engraçado, sabe o que é mais engraçado? Apareceu o Chaves Shed. O Shed. Shedvis. É o quê? É o Shedvis.
Chad. Chad, isso é foda. É o Chad the Launcher. É o Chad the Launcher. O Ryan Gosling. Ah, é, nesse no, de cristal não pode estourar os balões que não for da tua cor. E dessa não, vez não. Apareceu o Ryan Gosling as the kick. Apareceu, pô. Não viu, não? E o Robert Pattinson também. Ganhamos só por 11, só. Pouquinho. Robert Pattinson. O Rick, ele tem que depois assistir a parte 2 e a parte 3 da série. Porque puta que pariu, a gente sofreu. A parte 3 é essa. Nossa, essa aqui é a parte 4, pô. Isso porque você brigou comigo no começo do vídeo. É, eu tô ficando maluco, cara. Esse jogo me deixa vivo. Eu quero acertar o inimigo e eu acerto o colega. Pô, até agora não veio um aspirador, né? Aspirei. Aspirei, pô. Aspirei, pô. Pô, o aspirador é roubado, cara. Mano, eu pego um aspirador e todas as cores iguais, ou seja. Transforma todas as bolas. As bolas. É foda que quando você pega um item, os bots imediatamente começam a focar em você. Tem que fazer mais. É, não vem aspirador, tá bom. Será que aspirador não foi não, seja de dois? Nossa, mas essa partida tá uma merda, a gente tá perdendo feio aqui. A mãozinha do Bril. Parece que ele tá no bailão, ó. Tu, tu, tu. 3, 2, 1, go! Ah, arrombado. Gira nele. Não em mim, né? Vai ser não em mim, né? Eu não tô vendo nada. O maior boneco na tela. Exatamente, olha o tamanho do meu boneco. Mas o jogo gosta de roubar pros bots, hein? Estoura o balão preto fora do lado dele. Porra, não vem um aspirador de pó, mano. Aê! Eu tô tentando evitar que o cara faça isso. Eu tinha dado uma bicuda, né? Ganhamos. Team One. O moleque na frente, o Crash lá no fundo. Moleque boneco 3, minúsculo. 3 pulando em cima dos balão. Olha isso, cara.
Gameplay altamente interativo essa daqui. O bicho tá se matando a cada 10 segundos aqui. Tem que ser. A gente vai ganhar essa partida chorando ainda. Agora vem aquela hora. A fatídica hora. Acabou os minigames já. Vem aquela hora, a fatídica hora. Ah, o Oxide Ride não dá pra fazer. Ah, dá pra fazer. Quer fazer ele já? Vou só dar um save então. Tá fazendo o quê? Tá. Aí vai o Chase and the Fiat Noxid. Noxid. Noxid agora. Dá pra matar ele assim? Ah, não, ele não tem barra de vida. É verdade. Porra, que negócio. Viu? Os dois ali. Puta que pariu! O Yu e o Feio. Moleque, um hit o bagulho leva seu life inteiro, tá? Eu que o comando é o invertido. Cara, moleque, o Rick quer que é gracinha, que é gracinha, tá tentando besteira. Pô, filho da puta. Ah, não, pra parar, ai, meu Deus. Tá de sacatragem, mulher. Tá saralhando o vídeo do mulher. Ai, não tô nada não. Ah, porra! Tô mandando. O tiro não é igual do Zé. É verdade, não é igual não. Porra, de um é um, de outro é outro. O projétil disparado não é o mesmo, muda conforme o boneco. Ah, é? Sim. Caralho, gente. Que nem o Lights, ele dispara Trident de Menta. Eu disparo Mentos. Trident de Mentos? Isso. O Lights ligou o Autofire lá, ó. Ele só atira agora. Pô, mas precisa atirar pra si. Sim, porque ele fica atirando míssil na sua direção também. Não, os mísseis até não conseguem destruir. Porra. É, só isso aqui. Esse caixa de nitro, né? Caralho, como é que ele joga nitro? Até aí ele joga nitro, porra. Então voltou a jogar poção, né? É, não chega no CTR. Droga. Tem um morre, todo mundo morre? Não, é separado. Pô, então não morreu. Só que a gente divide a arena da Crash Ball, né? Até era pra ser mais fácil, mas é mais complicado. O outro se arrependendo de jogar com a minha. Laird tá tomando todos os tiros de míssil. Que foi? O que você tá rindo aí, vamos maluco? O nome parece do Ravena. Ah, não posso? Pode. Não é teu nome, né? Pelo menos não é teu nome. Teu nome é... Dick Penix. É isso aí. Esse é teu nome. Não sei se é certo. Famoso Dyke Pine. Se vocês morrerem mais uma vez, eu quero. Para! Vai lá e bate numa parede de propósito. Para o que, cara? Para pare, o quê? Pare com essas bichices imediatamente. Não posso? Não, vocês estão proibidos de fazer isso. O problema é que. O problema é que, tipo, um jogador atrapalha o outro, querendo ou não. Sim, porque você trava ali no negócio e não consigo subir ou descer. Não posso travou. Falar que eu vou quitar. Tu travou a catraca do ônibus e eu não consigo passar. Passou com a mochila muito grande, né?
Porra, dá um ódio isso. O Ala foi embaixo. Aí, ó. Pelo menos agora, se morrer, agora volta na segunda fase. Posso mais falar? Gás Moxia. Isso é Gás Moxia? Parece. Parece ali no Orange. Olha o míssil vindo aí. Porra, vai tomar no coach, eu me esqueci dessa porra. Como é que eu desafio de cristal? Desafio de cristal. Engraçado, cristal. Engraçado que essa arena dele parece mó referência àquela última Warp 1 do Warp 2. Parece a zona do lado do futuro. Aham. Parece mesmo. Futuro e frenzy. Futuro e tense. Futuro intenso. Não tem taunt aqui. Nossa, defendeu bem. É, eles ativaram o modo sério, né? Por isso não tem taunt. Modo sério ativado. Ah, não, cara, o Oxide ele defende tudo, mano. Vai se fuder. A impressão minha é os gols são mais estreitos. Não sei, a bolinha. É pra isso que funciona a bolinha vermelha. Sim. Tá maluco, boss doido esse. Tu nunca zerou o Crash Bash aí. Medo do que, Rafael? Esse aqui tem que ser um sincronismo, caralho. Como que aquela bolinha não entra? Deixar ela bater o suficiente pra ela não clipar pra dentro da arena. Vamos lá. Oh, oh. Droga! Caraca, foi muito profundo. Ah, porra, eu tava torcendo pro Oxide. Ele ganhou, pô. Então, oba! Foda que o Oxide ele defende o bagulho tudo muito assim, muito milimetricamente, cara. É o Oxide, né? Ele é de Other Planet. Como é que o Oxide se encaixa nesse Connected. Daqui é a grande coisa. É de Connecticut. É de Connecticut. Muito bom. Simplesmente o Lars barrou ali, eu morri. Oxide do Kentucky. Oxide Kentuckiano. Eu gosto de ver o Light jogando Crash Ball, é da hora, porque eu também me ferro junto. Vai ficar os dois dançando aí? Só que o negócio vai ficar parado até, cara. Light desistiu, Giba. Light esquiva. Esquiva. Porra, mano! Ela vai sempre pertinho, né? É o player 1 buscando. Já falei, são player 1 e tudo, mas é o segundo lugar na vida. Tá buscando o trapézio descendente. Trapézio descendente, isso assim. Trapézio descendente? Moleque. Agora vai, hein? Agora vai, hein? Esse bicho tá lagado, filho. Caraca, moleque! Esse boss tá maluco, filho. Que isso? Aê! Filha da puta! Brabo. Apenas. Porra. Os dois é de hit kill. Well, Uka.
Tá maluco, eu amo. Ah, mas mesmo. Agora tem um pequeno detalhe, né? Tem um pequeno porém, né? Ah, vocês vão ter que batalhar em piscina. Sim. Ah, é verdade, né? Porque ele tá com o boneco do bem e eu do mal. Na moral. Tirar um porradão final, tá? Porradão final. Calma aí. Vamos fazer uma votação. Quem acha que o Lert vai ganhar, digita um no chat. Digita um no chat. Quem acha que o Lert vai ganhar? This has gone beyond the tournament. Uka must not be obrigado. Quem acha que o Andrei vai ganhar? Eu. Obrigado. Bom, feitas as votações, eu acho que vai dar alguém. Vai dar alguém. Vai ter um jogador. Alguém vai dar, alguém vai dar. Você vai dar, Rick. Só se for você, pô. Maluco, sai daí, pô. Tiebreaker. Eu vou torcer pro moleque, pro um amigo meu de muito tempo aí. Primeira vez que eu jogo Tiebreaker, tá? É que a música vou torcer por... é uma fase do Tiebreaker, muito bom. Nunca joguei Tiebreaker. Vou torcer pra caixa de TNT. Ah, tá. Que vença o melhor. Moleque, na moral, Lars, deixa a porrada nele, desce a porrada nele, por favor. Não dá mole pra ser arrombado, não. Podia ser infinito, velho. Até um ganhar de verdade. Podia. Pois é, só um round, né? É só um round? Não, é são três. É melhor de três aqui. Espera. Um baitola nela. É. Eu não vou dizer pra quem eu tô torcendo, mas vamos, Pong, vamos coar. Vamos te ver! Vamos te ver! 3, 2, 1, GO! É que eu só vejo o Crash gemendo. Moleque, o LED não tava brincadeira, não, tá? Moleque, bem puto. Moleque, tá levando pro coração a brincadeira. Mas sabe o que que é isso? Sabe o que é isso? Eu falei que tu ia foder a gameplay dele, ele jogando dessa merda aí, ele tá descontando tudo agora. Ele tá pensando em cada morte, filha da puta, Crash Ball. Não, foda que ainda vai rolar o tiebreaker do 200%. Ele tem essa porra também? Tem, é verdade. Quebrar aqui. Rapaziada, nós temos um vencedor aí. O outro foi pros caralho, pô. Tá os caralho, pô. Porra. Olha que arrombado. Moleque, ele conseguiu chupar a maçã no meio do ar. Você viu. Bom. Boa! Aí ó. Vamos ver o evil ending do Crash Bash agora. Como é que ele pode ter todos os cristais se ainda tem cristal pra pegar? Alô. Eu não consigo ver. O ending desse jogo é muito random. Olha, você não vai ver. Depois eu procuro na internet. Eu nunca vi o tiebreak do mal. É, as fases zeta, né? Não, a gente tem que voltar pra cá ainda. Porra, pirron.
Vai embora, Rick. Bora o quê? Vai embora? Eu não. Tá de folga hoje, Lazare? Eu só agora que tu precisa. Não sei quando tu tá de folga, quando tu não tá de folga, tu nunca fala nada. Assim. Vem cá. Quando é que tu tá de folga? Pois. Filho da puta. Não, caralho. Ah, minha próxima agora é domingo, pô. Domingo agora? É, domingão. Tu vai fazer o quê? Domingão no Faustão, sei lá, pô. Vai ser com a tua família pra comer. Ele vai pro Matagal. Tá, não, não, hoje eu já saí, pô. Ou vai, tá, aí, saiu. Ou vai pro japonês. Rolar, acho que vai rolar churrasco. Não, dá pra não. Churrasquinho? Tu saiu pra onde? Foi hoje? Foi? Foi pra onde hoje? A gente foi pro Shopping Madureira, a gente foi conhecer o... Fui conhecer um restaurante novo lá que tem no shopping, que é o... Aqui é Brasileiro Continental. Ah, esse... Por favor, Laird, você top. Ganhou o minigame do boss final, tá? Ajuda a gente a ganhar aqui. Caralho, você tá botando deixa aqui o futuro em suas mãos agora. Deixa o futuro em suas mãos, meu cara. Ah, inclusive eu descobri que lá no Madureira Shopping tem loja da Natura. Eu falei pra você ir lá, pra você ficar ganhando. Como é que tá o remédio? O remédio, meu Deus. O remédio. Ah, tá bom, pô. Tô gostando pra caraca de usar, velho. Tá maluco, mó diferença. O cara tá dando. Tô gostando de usar pra caramba o remédio. O remédio não, pessoal. É, tá ficando saudável. Tá caramba. Tô ficando drogado? Que isso, cara? Droga? Medicamentos prescritos Ultrafarm. Ô, mas porra, o jogo botou uns números mó aleatórios, né? 18 com a gente e 25 pros caras. A 18. Ai, ai, deixa eu continuar meu The Sims 2. E o Tomb Raider lá, parou? Que Tomb Raider? Não, Tomb Raider já eu terminei já, pô. O cara vai pro 4. É que zerou faz um tempo já. Agora é só agora. É, agora só quando lançar o 456. Vai lançar o remake? Vai lançar o remaster do 456. Ah, o remaster do 456. Olha, gol por cima da porra da trave, mano. É intancável isso. Por cima da porra. Vai lançar no mesmo dia que lançou o remaster do Jet Split. E o Fire? Você falhou. Crash, cana. Eu todo dia aí. Aparece essa tela. Que feio. Crash, cara. Peixe com fruta, vamos ver o que tá. Adoro isso. Boa! As jogadas do Laird são muito foda. Eu me inspiro nesse moleque. A melhor pessoa que tu joga pra bola nele. Ah, porra, o moleque tem todo o tempo do mundo pra defender. Ele fica parado e aperta quadrado. E ainda faz taunt. Isso? É o som do... Porra, não é assim não. Tu para... Moleque, tu imitou sabe quem? Tu imitou o Du? No jogo do Dudu Edu, The Miz Adventure. Esse é bom. É que igualzinho, é que foi muito igual, filho. Ok. Não tô de sacanagem. Tô falando sério. Ok, então, né? Ok o caralho, filha da puta. Responde ele. Tá ok. Eu não conheço o jogo, pô. O que que tu espera? Eu espero que você fale. Nossa, caralho, é sério, mano. Que maneiro. É, ele quer que você dê uma lambiscada no jogo dele. Por favor, vai. Botei arrombado. Lambisguela. Lambisgoia. O que é lambisgoia, velho? Nem lembro. Pesquisa aí, Andrei, o personagem, o significado de lambisgoia. Eu tô jogando, cara. Ah, é, esqueci. Tô produzindo conteúdo pra OnlyFans. Ih, mano, a mina tá aqui, pô. Que mina? No jogo aqui. Como é que é a história aí? Mulher de quem tá aí? Rick. É no jogo, cara, calma. Você já tá assim, cara? Tu é
Quantos capítulos de desenvolvimento de personagem eu perdi nesse tempo aí? Mac, pelo visto alguns. Que isso, cara? Mac começou a andar cheiroso. Aê! Mac, do nada quer começar a andar cheiroso. A falar, a mulher tá aqui, pô, alguma coisa estranha tá aqui. Será que ele se reconectou com aquela mãe solteira? Duvido isso aí. Porra. Opa! Me dando bem. Eita! Caso perdido. Não, já foi. Já fiquei com mãe solteira já. Caralho, a informação não precisa sair assim. Eita! Ah, não precisa. Esse não conta gol, pelo menos. Imagina se contasse gol pros caras, seria muito bom. Ah, esse é o que vem em vermelho, né? Ô, sua filha da mãe, deixa eu falar contigo. Já, olha. Tá o quê? Tá. O Laet morre na hora. Eu falei, sua filha da mãe, deixa eu falar contigo. O Meg, vai tomar no cu. Isso foi muito engraçado. Ah, ela não gosta de casa. O moleque desintegrou na hora, filho. Ele tomou no porradão. E olha que eu não tinha tomado nenhum gol ainda. Então, mano, isso foi muito engraçado. Ele fechou a boca, o bicho falou, duas ainda, pessoal. Ah, cara, pô, esses bonecos estão de sacanagem comigo, velho. Bota um boneco pra trás. Olha isso. Do nada, moleque. Muito bom. O Led tomou só de uma, pá. Mac, isso foi muito bom, cara. Não esperava. Ah, moleque, olha isso, cara. Mas vai quase, hein? Brincadeira, mano. Tá vendo que é esquizofrênica, velho. É assim que o Rick fala com todas as mulheres, é assim. É. Mas ela diz esquizofrênica. Não. É que é assim mesmo. Ah, é, tá bom. Quando ela não é, quando ele não aceita não, tá ligado? Aí fala, filho da puta, esquizofrênica do caralho. Ai, meu Deus do céu, cara. Ainda é, mano. Tem que ver. Ah, Dani, deixa eu colocar lá pra tribo, né? Entra pra minha tribo! Ainda basta a mulher pelo cabelo. Que isso, cara? Olha os papos, mano. Tá falando em tribo? É foda quando os bonecos começam a jogar as bolinhas vermelhas no meio do fuzuê. Incrível, eu tenho mais amizade com um macaco do que com uma mulher. Já o Michael Jackson agora. Macaco! Magé! Olha, mano, os caras. Ah, não! Não aceitou um pouco de droga? Merda, mano. Porra, foi muito sem querer. Acho que é assim fácil. Caraca, eu nunca pensei que pra ter romance nos outros fosse. Mas tá sendo mais promissor do que os outros. É, porque tu não viu na vida real, filho. É isso que eu ia falar agora, tá parecendo até a vida real, só. A vida real é mais difícil, só que não, aí não é teu joguinho, hein? A vida real é igual você falou, é só you fail. Porra, todo dia que eu entro na rua, aparece um... Ah, you fail. É assim. É isso aí. Aí eu... Ele sai igual um anjinho. Não, mas vai, mano, a primeira morte do Lars foi muito engraçada, cara. E tem como morrer duas vezes? Tem, nesse jogo tem. O restart existe pra isso. O restart era... serve pra fazer muito. Também. Caraca, boneco. Se esperar na porta do bar, filho. Minhas pernas estão coçando. Pernas estão coçando. Estão coçando. Vamos ver se ela vai gostar do tal tempo. Ah, rapaz, deu bom. Vai finalizar com o chave de ouro. Pronto. Eu fui desesperado que ficou apertando o quadrado aí. Ih, caraca, propose? Opa, peraí. Eita, já vai propor o casamento, não? Já?
Rapaz. Ah, deu certo não, pô, que droga. Não deu certo? Óbvio, porra, é mulher. Que arromba. Ah, agora vem duas bolas vermelhas. Faz tudo mesmo, cara. Ai, meu Deus. Imagina, passa a bola vermelha e te leva quando você tá saindo. O jogo reseta, eu falo assim... Porra, tá de sacanagem. Reseta é pra primeira fase, o progresso zerado. Spyro 3, filho. Oh, total. Foi, eu vou tomar banho, tem que tomar banho agora. Total. De novo, cara? É, que toma banho todo dia, porra. 25 Manic Panic, desafio da gema. Ah, eu esqueci. Eu sempre esqueço de fazer isso. Manic Panic. Eu esqueci de fazer isso daqui. Pronto, Adson. Tá, tá. É verdade. É que eu tô fritando carne aqui, então calma aí. Churrasqueiro? Uma hora eu vou... Não, é... Carne de rila rica. Mais queco! Pô, esse aqui tá bonito, hein? Aí, vai! Essa gentalha! Sim, babai! Gentalha, gentalha! Começamos bem demais, né? Olha essa mão quadrada do Colin. Ei, já como os caras... Pô, o jogo de... Pô, lançou ontem. Todo fio. Eu caí. Eu não tinha caído, mas aí eu acabei caindo. Você não caiu, mas caiu. Resolveu cair no final das contas. Ei. Tá bom demais, tá maluco. Bom demais. Bom demasiado, bom em demasia. Bom de guerra? Bom de God of Heart. God of Heart. God of Heart. Bom do Win Heart. God of Heart. Agora empurra ele pra fora. Que isso? Cai. Como assim? É o Bril. O Bril? O Bril, é mais fácil já assumir derrota já. O Rila. Obrigada. O Lart, ele luta até o último segundo. Time out. 3, 2, 1, go! Olha, consegui os dois com a só. Rila. Rila. Deixa eu ver essa pelada aí. Caraca, parece que... Véi, sem brincadeira, eu estou... Parece que eu tô no cinema. Tô jantando tá vendo que pariu. A rapaziada jogar essa merda. Ele tá se degladiando aqui no jogo. Essa daí é a gema? É, o Gem Challenge. Nossa, eu errei o negócio. Até porque o cristal você fica em pé, né? O cristal desse aí é maneirinho, tá? Cara, nem... É. Se pé! Mano, como é que o empurrão dele consegue ser mais forte que o do Crash? Isso que eu tô no urso ainda, tá? É. Mas o bagulho é capado. A gente é, porra, a gente é nerfado nos desafios. Já viu? Porra, tu já viu o tamanho, cara? É que também o que ele não tem de força no nos braços e pernas, ele tem na testa, né? Go!
que pariu, mano. Jeff. Ô, viado. Ô, mano, vai tomar no cu. Ô, viado. Calma aí. Jogo feio pra caralho. Me estabilizou, cara. Ô, viado, não, calma aí. Porra, mano, não, mas foi muito sincronizado, os dois errou na mesma hora. Porra, mano. Passa, né? Eu acho que antes de matar. Manda uma bomba, né? Vai. É. Puta que pariu, velho. Filha da puta, mano. Que arrombado. 3, 2, 1, minigame nem é difícil. O minigame nem é difícil. Mec. Sabe o que vai chegar? É que do nada tem uma bomba na porra do mapa. Droga. Do nada tem uma porra de uma bomba no meio do mapa. Um ursinho voando sincronizado. A Rafaela cantando o hino do Corinthians. Abaixa um pouco aí. Moleque! Lerd foi esse? O Lerd foi bulinado pelo Dingodai ao a pé. Jingle Dyle segurança, tá? Com a mão nas costas. Filha da puta. O Jingle Dyle patinando, parece que ele tá dançando quadrilha, né? Puta, a bomba apareceu do lado dele. Nossa, mano, mas vai tomar no cu, velho. Que bagulho foda. De mudar ele? Isso. Roda, Nash, roda! A gente parou e falou, ele não vai soltar um turbo. Não, mano, vai se fuder, velho. Puta, aquele erro sincronizado foi muito bom. O jogo feíssimo, começou horrível. Horroroso a gameplay. Vai ser um jogo do Vasco. O cara torce pro Vasco sabendo que todo jogo vai ser uma merda. É, mano, só o Vasco não pode falar mal do Vasco ainda. Start the level on foot. E aí, você começa o level no a pé. Como se a gente pudesse pegar o urso depois, né? É. Mini Jingodai com a bomba na mão. Nem pegou no bril ainda. Nem pegou no bril, foi muito sem querer ainda. É, pegar pegou, porque ele gritou, mas deu um total de zero ainda. Perfect damage, zero. O jogo tá roubando. Ah, isso aí foi muito tranquilo, mano. Isso é muito fácil. Isso é muito fácil. Por que, que o da gema parecia ser mais difícil? Porque a gente só tinha 25 segundos pra obliterar os caras e a vez que ia ser fácil, a gente cagou tudo. Não, já que a gema é sempre coisa comparaquilhada, então no... como é que é? No de urso tinha que os dois estar no mesmo urso, né? Ó, ó. Ideia boa. Crash Bash 2 aí, ó. Hora da pouco padlock. Deixa o meu emulador parar de borrar as calças. Eita. Essa é de boa, agora é o Crystal que vai ser. Crystal uma Challenge merda. Vai ser uma merda, mano. Chegou a melhor parte dela. Quero ver quem vai pegar aquilo ali. Também. Por que, que o som do míssil parece um barulho de filho? Parece mesmo. Nossa, Andrei. Mano, eu tô jogando muito lixo isso daqui, calma aí.
Não pega uma botinha mais não do Ronald McDonald. Puta que pariu, eu tava jogando analógico, perdoe-me. Tô jogando analógico também. Filha da puta, ainda bem que eu joguei o bug na caixa. O único que eu jogo na analógico é das caixinhas. Eu tenho o costume de jogar a maioria dos minigames na analógico. Merda. Puta. Tem uma caixa pra pegar aqui, né? A caixa tudo aparece no lado aqui. Você sai de tudo do lado oposto. Boa. É 30 pontos. Deveria valer, porque a gente tirou mais da metade dos nossos pontos. Pegar ali a bote. Na botinha, meu. Não! Olha isso. É treinar pro minigame pro próximo, né? Pegar tem caixa. Que ligar, tem que já sair treinando pro próximo já. Que na hora que vier o Crystal Challenge. Ô, caralho, na hora que vier o Crystal Challenge o bagulho vai ser uma merda. O desafio tá tão merda que nem o próprio bot consegue jogar o desafio direito. Oh, graças a Deus. A caixa. Caixa aqui. Ah, não. Droga! Ah, é brincadeira. Uma coisa. Ah, eu ia tirar em ti pra pegar os. Filha da mãe. Mano. Eu tô pior que eu tava com a score muito boa, né? Ah, droga. O Andrei definitivamente não serve pra jogar sem ninguém. Não sei, não, o padlock até vai, mas é questão de eu não ficar trollando tanto. Pô, mas você trola o tempo todo. Exatamente. Filha da mãe, Brio. Seu arrombado. Peguei. Sou o cara que mais trola, mas na hora que é pra jogar o bagulho direito. Ah, peguei um míssil aí. Que saudade. Que arrombado. Bom é que ele pisou na própria cor, então ele perdeu a pontuação. Mas olha os pontos que ele já tá. Eu adoro o barulho desse sapato, mano. É muito engraçado. Nossa, eles quase zeraram a pontuação deles. Quase, eu tô sentindo que isso aí vai demorar, hein. Nossa, isso já vai demorar, imagina o da próxima. É, porque a gente ainda tem mais uma parte em vídeo ainda, antes da gente começar a fazer ao vivo. Ué. O ao vivo vai ser o quê? Relíquia. Que merda, hein. Tirou no próprio colega, pessoal. Tirou no próprio colega, friendly fire.
Bolo frio. Friend. Friend, amigo. Fogo fato. Fogo fato. O alien do B10. Uhum. Peguei. Não! Independente se tu pega a pontuação minha ou tua, conta pros dois, né? É, soma é pro time. Aí, ó. Tem um minigame que é pior que fazer em duplo do que sozinho. É, mano. É por causa dos desafios, porque se fosse só um minigame normal, até vai. Eu não vi caixa não, cara. Cara, impossível, cara. Tu tá cego, porra. Eu tô prestando atenção no meu boneco. Não tô olhando pra arena toda. Tem que olhar a arena toda. Aí, 3 pontos. Antes 3 do que nenhum, né? Nossa, meu pai do céu. Da hora que quando eu tô fazendo jogadas boas, o Adson não tá vendo. Sempre na hora que eu faço a jogada mais merda possível, ele olha. Porra, óbvio. Ai! Eu tô aqui pra isso. Não! Nossa senhora! Puta, eu não vi o tiro chegando. Ih! Ah tá. Eu não vou conseguir pegar a maca. Nossa, mas também essa daí foi foda. Ah, o jogo querendo ajudar, é. Pegar a caixa. Ah! Puta que pariu. Ah! Oh, meu Deus. Caralho, filho. Tá muito merda essa jogatina aqui. Droga! Filha da puta, mano. Que ódio. Nossa, eu parei num lugar muito ruim com metade da arena pintada de amarelo. Pintada de mijo, né? Mijo. É Friend Fire. Aquela banda lá, Earth, Wind & Fire. Não era pra acertar. Eu tô sentindo que há uma conspiração contra mim aqui. O cara do meu time jogando bagulho assim. É pra pegar a pontuação. Não tá entendendo. Qual a melhor maneira de ajudar um amiguinho? Fudendo ele mais ainda. Atrapalhando. Se não pode ajudar, ele fica atrapalha. Você não pode, se você não consegue ajudar, atrapalha. Sempre um desperdício do caralho quebrar uma caixa e somar 3. Ai, merda.
Ah, é uma brincadeira, né? Eu crente que o sapato ia fazer o... pelo menos dar a curva ali. O bicho faz questão de dar a volta só pra jogar o míssil e sair andando. Eu sou obrigado a dizer que esse minigame aqui tá uma porra. Sou obrigado a falar que esse minigame aqui tá uma... é foda. É foda com PH ainda. Pulou em cima da própria cor. Essa foi a play mais desastrada que eu vi do... Ah! Vou colocar aqui. Calma aí, gata. Nossa senhora. Cadê o míssil, mano? Pere. Foi melhor já, pelo menos. É, tá bem melhor já. Você já arrumou a estratégia. Estratégia, não fazer merda. Não fazer merda. Regra básica. Como já dizia Mr. Borrachudo Hatch, não faça merda. Não faça merda. Calma aí, viado. Calma aí, dá licença. Meu amigo! Vem lá, aqui ó. Ah. Cadeadinho, cadeadinho. Nossa. Não foi erro da play do Laert, tá? Isso daí foi glitch do jogo. Você sabe que se você se vocês ficarem parados, não coisa cor não, né? Sim, mas aí o Laert já andou pra frente, entendeu? Mas o cadeado podia chegar nele. O cadeado não chega, o cadeado desvia do player. Caralho, cara, você pegou um... Nossa, velho do céu. Com certeza vai dar. 3 segundos, vai rapaziada, vai rapaziada. Deu muito. Ganhamos por aí, por 2. Vai dar uma vitória por pena, né? Não aguento mais ver você perder, toque, vaza. Cara, usa o foguete. É o modo mais fácil. É o modo mais fácil, né? A gente já tá treinando pro próximo desafio, que é aprender a mirar isso daqui. Não, pode RNG também, né? Usa o foguetinho, cara. O foguetinho ajuda pra caralho. O gordão foguete. Tropa do foguete. Gordão. Gordão foguete. Porque assim, além, o foguete ele ajuda, além de ele pegar os coisas, todos os blocos, ele ainda deixa os bonecos parados, então assim... É, até tu lapisar da própria cor, né, opa, mas... É 2 pelo preço de 1. É a caixa. Não, mas aí já é a chance, né?
Que isso? Não, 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 não. Cara, tu não pegar aquela caixa foi um crime. Cara, não dá, você não conseguiu ganhar isso aí. 3, 2, 1, go! Não é da gema passando. Daí, já ajudou. Ganhou 3 pontos, pô. Atrapalhar o Dinho, né? É, porra. Passa, Lé. Cara, será que o... Cara, ele fudeu o chão do cara. Eita, eita, eita! Arrombado! Mas, cara, deixa eu fazer uma coisa, fica parado. Ah, eu ia atirar em ti pra pegar a cara. Ah, era só se tu tivesse falado que você ia atirar pra fazer isso. É que eu falei, fica parado. Né? Fica parado, eu vou ficar parado com dois nós atrás de mim. Três. Agora a play está playando. Brincadeira, né, jogo? Pode ser só ela. E... Ah, merda. Eu atirei indo na direção. No quesito skill e estratégia, essa run foi muito melhor. Porque a gente marcou muito mais pontos, só que até marcar os pontos demorou muito. Usa a porra do foguete. Eu sei, a gente tá tentando usar o Fat Foguete. Mas não tá dando muito certo, não. Dá licença, Lash. Peraí, não, não, faz isso não. Tá. O Lash pontuou mais que você. Porra, mas ali eu ia pegar mais de 20 ali, brincando. Ele pegou. Ia ser 40 pontos. Porque ele catou as duas caixas. Então vamos apontar o erro do Lerto. Se fudeu. Tira ele dali, Lerto. Ah, nossa. Sai do meio, caralho! Nossa, ele continua! Caralho, esse moleque é uma mula! Você vai ser foda demais. Esse daqui já tá sendo foda, né? There is fuck already. Não, vai ser mais foda do que a foda. A feira da foda. Feira da foda. É uma feira real que existe em Portugal. Tá ligado? Feira da foda. Damiani me ensinou isso. Damiani. Caralho, o amiguinho tirando todas as cores. Opa! Deixa. Caralho, que cagada, hein? Mentira da porra, hein? Tem que tomar cuidado, cara. Puta que pariu, cara. Eu voltei com o cu na mão, filho. Falei, o quê? De engodar eu comi seu na mão, do jeito que esse arrombado é? Falei, eu que me arrisco. Ah, isso, e ganha 3 pontos. Antes 3 pontos do que deixar o brother marcar 20, né?
Porra, mas é 20 pra vocês, né? Não, o Jingodai não é do nosso time. Caralho, cara, mas aí qual é a chance dele jogar um míssil ou não, cara? Mais alto do que se imagina. Ah, tá bom. Nossa, você frejou o futuro. Que essa vai... Nossa! O que a gente não sofreu na Sky Balls, a gente tá sofrendo na Pompa de Lógica. Que nervoso, porque eu tenho vontade de pegar o controle da mão do André e jogar essa merda. Você vai ser torturado pela minha gameplay ruim. Caralho, moleque, não é que a gameplay seja ruim, é que a gameplay é péssima. Não é que é ruim, é horrível. Destravou no lance ali e ficou. Porra, tu acha que ele ia parar? Passar por cima do cadeado, pelo menos, né? Não, moleque. É porque tu pegou a caixa dele também, né? Aí o cara desmotiva, mano. Ah! Puta que... Eu fui no automático. Vai lá, Ed. Ah, não! Nossa, meu pai do céu. Não dá. Não, minha gameplay de povo é muito ruim. Eu não gosto da padlock. Tá de tanto porra. Pô, você falou que era melhorzinho. A melhor que tem é a Pogogô. É a melhor Zé que tá tendo. Ela não tem essas putaria de RNG. O RNG da Pogo a Gogô é só os itens. De resto. E aí, o cenário? Ah, é sério isso? Olha que são sempre só duas caixas, né? Quer pegar a caixa? Boa, Léo. 29 pontola. Cara, se cada um fizer 20. Sim. Meio complicado, né? Cada um fazer 20. Tá sofrendo pra fazer 10. Cara, mas não é possível, Andrei. Você é muito burro, cara. Caralho, moleque. É o que, cara? Porra, joga o jogo aí normal, viado. Nossa! Metade do tempo eu tô jogando pra fazer o ato sem passar nervoso. É. Objetivo, meta de vida. Ah, então. Porra, então, meu irmão, bota aí, eu vou ficar nervoso e vocês nunca vão sair dessa fase, pô. Tem que torturar os amiguinhos, entendeu? Brincadeira altamente interativa. Ele vai pegar tudo dessa fase. E pisar em todos os cadeados. Time out. Ai, meu pai armado do céu. Armado Batista. Armado Batista. Sabe o que é? Sim. Pezinho do Bril. Meu Deus, tu vai pro canto que o Laerte tá fazendo. Não! Droga! Oh, puta! Caralho! Moleque! Meu Deus! Eu não sabia que tinha um bagulho ali, velho. Eu tinha esquecido da que eu fiz esse caminho. Porra! Tem Alzheimer, filho. Eu tenho memória de curto prazo, desgraça. Cara, é impossível, moleque. Sensacional. Agora fica... Nossa. Bom, vou ficar parado com 9 tijolos na minha mão. Tá, com os tijolos em alguém? Na cabeça do Adson. Não, você vai se prender, cara. A
ainda, tô, ainda tomei um fogo amigo ainda. Nada, tá, isso é muito animal, cara. Caralho, velho. Pô, desculpa, velho. Né? Desculpa. Não dá, não dá, não dá. Eu quase 20 tempo... Porra, Bolsonaro. Esse teu amigo aí. Esse teu amigo aí que tá jogando. Eu nem chamo mais de amigo, porque não dá, não. Caralho, Nec. Pega aí, pai. Nossa, velho. Eu ia fazer o mesmo movimento que o homem ali. Pô, mas tu se embarana muito, cara. Que isso? O Relan não tá aqui pra se embarar, não. Epa! Eu não tinha cor suficiente pra fazer ponto, acho. Cara, entenda uma coisa. Eu vou te falar. Você é muito animal. Ah, diga alguma caralho. Outra coisa. Isso daí você já me falou isso daí umas 10 vezes já. Fala do Laetis aí agora. Pô, tu acha que eu vou abrir a boca e falar alguma coisa pra do Laetis? Sim. Aí ó, porra, o homem não erra. O homem não erra. Porra, ele é o Neymar do... Ele é o Neymar do jogo, Crash Bash. Não, o boneco tinha que estar caído no chão o tempo todo. Nossa, quase, cara. Ah, filha. É que é foda, não dá pra você disparar o míssil sem você andar. O cara tem que prever onde vai pisar também. É, o Dingodai na minha frente ali. Eu queria que o Crash parasse de andar pra frente quando ele taca a bota. Porque eu larguei o direcional e ele continua indo pra frente, esse arrombado. Meu Deus, tu vai preencher. Pegar a caixa. Ai, que isso, cara? Que isso? Que foi isso? Mano, que play foi essa, mano? Mano, que gameplay do caralho? Ali, se cada um fizer 50 pontos, só cada um fazer 120 pontos. Não é, olha, dizer, não é 250, assim, não? É 240. Não é tão difícil assim, caralho! Puta que pariu! É, aí eu tô, hein? Arrombado tu também, né, Light? Filha da puta. Ué, o que que eu falei? Eu falei, já ajudou. Porra, agora é só jogar normal, igual gente. Igual gente? Aí tá exigindo muito, né? Tá exigindo muito da minha pessoa. Deck, faz 8 pontos aí, 10 pontos, pro Lert faz o resto, por favor. O Lert faz o resto. Alguém? Vai, Lert. Nossa, não, Lert, não, Lert! A voz do Adson cortou tudo, não deu pra ouvir nada. Entrou em rádio frequência da primeira guerra. Rádio AM. Porra, não dá, velho. Não dá, velho. Não, eu ainda falei, ó, vai lá, Edson. A gente conseguiu fazer uns 19 pontos cada um.
Porra! Aí, deixa eu jogar a porra. Tu falou que não tá mais jogando videogame. Tu se aposentou. Caralho, cara, não dá. Tu se aposentou dos videogames. Mas não dá, cara. Te ver jogar me dá nervoso. Por isso que tu joga um jogo atrás do outro, né? Que assim ninguém. Assim ninguém vê o quão ruim eu sou, entendeu? Sou igual zangado. Easy mode? Isso. Zangief. O Zangief. Olha o Laetes, mano. Pelo amor de Deus, cara. Eu não tenho uma caixa aqui pro pior. Cadê tu, Laetes? Ah, nossa, porra. Mano. Eu ia jogar um míssil de você, cara. Eu tava perto da caixa. Imagens de dor e sofrimento. Imagens de dor e sofrimento. É, esse aí não tem como não. Reserva. Cara, eu não consegui quebrar uma caixa até agora. Dá licença. Ai. Aqui, merda. Cara, é a segunda pontuação de 30. Mas não, não é na mesma partida não, cara. Não é na mesma, mas... A intenção é que conta. É, pelo menos isso, né? Acho que melhorou. Algum parafuso na tua cabeça encaixou aí. Nada. Depois da Melt... depois da Manic Panic, meu, os caras não funcionam mais não. Mas a gente foi e jogou que nem dois merda, né? Porra, aliás, aquela ali é, se liga na play. Procede a falhar agora, miseravelmente. Agora quem tá jogando igual merda é o amigo. Nossa. Caralho, Leg, pega uma caixa seguida da outra, não importa. Eita! Eita! Puta que pariu! Muito bom! Muito bom! Muito bom, está de parabéns. Eduardo, é? Eduardo? Eduardo! Você viu, Rafael? Oi, Eduardo! Tudo bem, Eduardo? Você é o Duzão Padilha The Second. Sim. Oi, Eduardo! Oi, Rafael, cara de panela. Caralho, que boa garota. Nossa, que legal! Ai! Ah, rápido! Caralho, fudeu! Fez uma caixa agora. Ali o verde aí na frente, Light! Que verde, o azul! Não, tinha um verde ali. Era azul. Vai, Light! Vai, Light! Vai, Light! Leco, eu acredito que você pegou pra fazer isso, cara. É porque o míssil apareceu do lado, o Lartes entrou na minha frente, desgraça! Que moleque bobão! Filha da puta, mano, o Lartes entrou na minha frente, velho! Que arrombado, mano! Moleque, não tem gol! Ele entrou na minha frente, que desgraça, mano! Tira o Andrei do jogo, bota a Rafaela pra jogar. Eu abri caminho, ele... Porra, mano, não. Fez certo, cara. Não, ele travou na minha frente, certo. Eu ia pegar a caixa, ele velho. Fez certo, moleque. Não fez, fez, mano, eu ia marcar ponto. Como que ele fez certo se eu ia marcar ponto? Pô, vou te falar. Faz o tira-teima aí. Porra, que play do caralho. Eu ia pegar a caixa, o moleque entrou na minha frente, velho. A gente vai ter que fazer o tira-teima. Pô, tu quer que eu puxe o VAR, desgraça? Óbvio, porra. Impossível que tu tá falando que ele fez errado. Vai que o homem tá carimbando o chão, filho. Caralho! Time up. Vamos mais essa última daí.
Hã? Essa última daí. Joga outra coisa depois. Ah, tu vai jogar o Dead Rising, né? É. Ah, dá pra adiantar alguma coisa, né? Uma alguma coisa, um minigame. É melhor um do que nada, né? Zaet, me dá couve, pelo amor de Deus, moleque. Cacete tudo aqui. Olha, mais que. Nossa, Leque, que foi isso? Sobriu. Ah, velho, eu sabia que isso ia acontecer, mas eu não sabia quando que isso ia acontecer. Eu vi o brother dando a volta, eu falei, eu preciso fazer o retorno em 2 segundos, não deu. É o cara que consegue prever o futuro, mas ele não sabe o que vai acontecer. É. Alguma desgraça vai acontecer, mas não sei quando nem onde. Mas eu sei qual é a desgraça. Vamos fazer essa de teste aí, vai. Ah, tá funcionando, a gente segue o barco. Eu e minhas plays maravilhosas. Ah, chegou de graça. Nossa, que merda. Não, eu sou muito ruim nesse ninguém vai tomar. Ah, para! Olha que miserável! Tem um míssil no brilho. Eu não tenho míssil, cadê os míssil? Aqui. Uma caixa ali, ó. Nossa, 30 pontos. Time up. É o da ali das caixas, né? O desafio de cristal é bem tranquilo. Algumas caixas te causam dano. Algumas caixas te matam. Eu tenho que arremessar elas em vez de que dar um chute. Tá com bug. Abre. Ah, muito bom. Você me acertou. Eu ia tocar a TNT no Bodinho. Igual me deu Friendly Fire. Ali o Friendly Fire rolando ao vivo. Ah, sacanagem isso. Você acha melhor continuar aqui ou voltar pro fogo? Ah, isso é mais de boa, hein?
Mas não é que a gente causa menos dano neles. Isso aqui é chato. Então, né? Esse negócio de causar menos dano, a gente tem que ficar fazendo o quê? Indo atrás das caixas. Morri. Tava perdendo. Ele me matou. Time up. Que legal que tu pegou o Umpa mesmo depois de morto, né? É que aqui não é igual aos animes, entendeu? Não dá pra você. Não dá pra você magicamente voltar à vida depois de um solo foda de guitarra. Nossa, o Jingle Dai não perdeu life, mano. Olô. O moleque parou no meio da taunt. Voltei. Opa. Vamos jogar isso na frente? Calma aí. Tá transmitindo a tela? Não, não tô não. Moleque, volta. Quem caiu? Tá dando uma bicuda nele. Acho que foi. Quem foi mesmo? Graças a Deus. Um minigame a gente passou por lá. Ah, acho que foi do Zão, se pá. A gente pulou um minigame e deu certo. É, gente, eu vou dormir agora. Eu já tomei meu remédio pra tosse. Agora eu vou descansar. Boa noite. Boa noite pra vocês. Oi? Boa noite, hein? Bora pro Crystal Challenge. É, isso vai ser rapidinho, acho. Algumas caixas podem te machucar. Adoro isso. Be careful how you open special crates. Só tacar na puta que pariu. Isso, errei mesmo, meu otário. Mas esses NPCs sempre pegam os itens, né? É como se eles se entregassem, tá ligado? Pega aí, pega aí. Boa. Trabalhei aqui. Boa. Trabalhei aqui. E não, visto que no minigame anterior a gente tava fazendo tudo, menos trabalhando em equipe. Eu com as minhas plays de invejar. Só salva o jogo, hein? Verdade. Avisa aí quanto tempo for jogar o Smash. Uhum. Beleza, calma aí. Como baixar Minecraft, que desgraça. Desgraça. Eu baixei o The Launcher, eu preciso instalar depois. Cara, esse launcher aí é ruim, cara. Não usa ele. Qual launcher você me recomenda, então, lá? É aquele que a gente tava usando, que é o Multi-MC. Eu recomendo usar o Ekos. O Multi-MC é até bom pra Moika também. É, depende. Só falta o Brio. Essa vagabunda aí, ela desviou da mina terrestre bem na hora. Eu lembro que eu sofri pra passar esse desafio aqui sozinho. Pior que esqueceu o stick, nem se mexe, né? Não, 25 segundos é pouco tempo. O tiro tá sendo trocado com força ali, filho. A gente falhou porque a gente morreu. Não falei porque acabou o tempo. Portanto que a gente apoiou nessa partida. Míssil. Jingo burro. Pega o míssil mesmo.
Calma aí. Atira agora. Clarence travou o caminho do moleque. Ele fez igual o Goku no, na saga Saiyajin. Segurou o Raditz pros dois morrer juntos. Vou baixar umas mods aqui. Qual que é o Crystal Challenge mesmo? Eu não lembro. O Stick acho que causa bem mais dano. É aí... daquela fase que tava travando mesmo? Fase que tava travando? Era do Yoshi alguma coisa. Era do Super Mario World, pô. A Void. Algum stage pra substituir isso. A Void attacks from the totem pole. Ah, não. Atalha, está com o negócio. Menos parece o da primeira fase, né? Para compensar. É só uma reskin, só. Olha o dano que esse bagulho deu no Rio. Morri. Falece. É, o desafio de acreditar mais, claro. Esse daí foi... precisou de coragem. Um errinho aí também já era, né? Toxic Dash. Ah, é o da Ring Jingle. Se tu pega o balão da cor errada, tu morre. Ah, é verdade, da Ring Jingle. O da Ring Jingle é fogo. Espera chegar na Dragon Drop, então. Eu tô tentando passar da pouco pra de Loki, não me faz lembrar que ainda tem mais coisa. 3, 2, 1, go! Ah, sim, esqueci. É que eu vou usar o coisa se eu não instalei o farm. Merda. Firmware. Você tem o firmware aí? É. Não tenho mais o apaguei. Só tenho instalado direto no meu. O Dingo tá uma volta na minha frente. Duas. Eu não fiz uma volta até agora. Tentando atrapalhar ele. Ah, o Dingo voltou. Vai que tá na frente. Pera aí, não entra na minha frente não, homem. Stage do clube. É, de primeira ainda. Boa, graças a Deus. Eu não dei uma volta, cara. O Lodaerts fez o seu trabalho com muito sucesso. Ele só queria fazer uma coisa: empurrar os carinhas pra fora da plataforma. Eu vou sendo eficiente. Ah, é, assim que não pode cair da plataforma, senão a gente fica mais lento por um breve período. Você não pode ser atingido, acho que por nada do bichinho de... Não, é cair, eu acho. Avoid getting sludge in your engine. Achei um stage de Melody Blood pra substituir o stage de King of Fighters. Arrombado. É, eu caí sozinho. Eu não posso. Olha o Malware. Malware Bytes aí, quem tá vendo o vídeo fala, ué, Malware Bytes, cadê? Caramba, eu achei o pior stage possível pra colocar aqui. Scary Maze Game. Scary Maze Game. Eu... Vai lá, Art, faça o seu trabalho com excelência. Dá um susto no povo aí. Não caiu esse jogo. Ah, caramba. Já imaginou você botar esse stage aí no Smash da Megan sem avisar nada disso? O cara ganhou a partida voando ainda.
vai lá. Tem de ver qual é, que eu tô com uma parte. Ah, desculpa, cara. Vai lá, é. Fica merda. Barato é louco, mas o processo é lento também. Barato é louco, mas o carrinho é lento. O Dingo me empurrou. Eu caio e tu vai junto. Isso. Vai pra frente. Eu fui junto. Ai, o Bril tá na frente. Droga. Não consegui. Eu tinha perdido o item que eu tinha pegado. 3, 2, 1, go! Ninguém é uma desgraça. Ih, achei um stage aqui que o André vai gostar. Que stage? Marvel's Capcom 2. Qual stage? O de treino. Ah, se fosse da ponte? É no lugar do stage da Wii Fit. Que é música. Ai, o monstro travou. O monstro travou na segunda marcha. Nossa, a gente tá dois pereba nessa partida. Caramba. Que arrombado, ele jogou o parceiro dele e não junto, né? Oito voltas ainda. Desde o distante que tiver. É, ao menos se os NPC também ficassem com o mesmo efeito quando caísse. Não, é. Ah, o jogo ele não funciona pra gente, não tá entendendo. Tinha um stage aqui pra substituir a Wind Hill. Que stage? É a stage da Batalha do Sonic contra o Shadow no Adventure 2. Ah, Green Forest? Não, Final Rush. Ah, Final Rush. O Jingo tá na frente. Vai lá, esse vai que é tudo, meu querido. Isso, vai. O Jingo tá na frente. Olha. Ele não caiu. Vai ser um desafio demorado esse daqui. Vai lá, esse. O frio tá na fila. Ah, trabalha o brilho. O homem tá se matando sozinho, ele não precisa ir fazer nada. Ah, mas por quê? O cara tá caindo sozinho. É bom, tá frente. Vai lá, Ed. Tá lutando. Digo da frente. Não, vai, muito já tempo. Volta. Muito bom, Ed. A Artis jogou muito agora. Salvou agora o time. Agora o balão. Um bichinho.
Desafio do cristal deve ser tranquilo, né? Se você tocar na bexiguinha do inimigo, você morre. Nem um pouco bruto. Você tem que reduzir a pontuação, né? Sim. É de boa essa. 10 de... 15 vezes. Ah, é, eu não sou amarelo, verdade. Eu sou vermelho. A percepção de profundidade é maravilhosa nesse jogo. Bom que tu pode se guiar pela sombra, né? Exatamente. Baixando o mesmo stage, Vaporwave aqui. Ué. A pena que não é o aspirador. Você foi pegar a bexiga e morreu do nada. Aê! Foi o Brio que pegou ainda. Sacanagem. Bom que ele me ajudou, pelo menos. Melhor a gente nem falar sobre a dificuldade do desafio, tá? Nossa, eu tomei 2 hits, mano. Opa, meu. Ah, que roubalheira o jogo. Sumiu. É muito tempo, mas é muito pouco o balão que vem da nossa cor. E os power-ups não estão ajudando. Alerta. Droga. Exato. Yu roda pior que no Yu. Ai, droga. Eu tava tentando. Eu acertei um outro balão. Cara, enquanto no Yu bate os 20 FPS ali, dá pra jogar de boa. No Ryu bate 5 no máximo. Isso, rapaziada. Isso. Droga, acabou o tempo do power up. A gente tá na frente, vamos aproveitar a vantagem. Valete. Foda que eu não posso fazer nada pra ajudar enquanto a... Atrapalha os caras, sai batendo neles. Ah, só 2 balões. É. Aí sim! Nossa, que aflição esse desafio!
Caralho, que desafio que tá. Deixa esse desafio dar uma aflição, mano. Agora que começar a desgraça, né? Minecraft desgraça. Vou baixar Minecraft desgraça. Avoid bursting your balloons, they're not your color. É, só que o jogo não. O jogo fala isso, tu pensa, não pode ser nem um balão preto, né? Aí, ó. O cara foi lá e beijou o balão vermelho, né? É, tem que fazer, tem que mostrar na prática, entendeu? Tanto que nem desce mais balão de outra cor. Nossa, o chute pegou lá em cima. Eu morri, o foda foi que eu morri. Como morrer no minigame dos balão? No minigame tu acha que não tem como tu morrer, né? Tem sim. Aí chega o jogo e fala, ó, tem sim. Gene Construct. Olha, tu pegou mais do que os dois combinados. É, elogia muito. Verdade. Tem que sempre ver porque está um balão preto para não ter risco. Ó, é um item bom. Quando o bot vai correndo é porque é um item bom. É, mas agora fodeu, né? Que tá com mais pontos. Por 10. 3. Tá, agora eu agora. Nem acabou o tempo, já falhou o desafio dele. O jogo falou, irmão, esquece, você nem devia terminar de tentar. E o Yush? Ah, os caras indo seco atrás. Ah. Não se preocupe, cara, migrei em vingar sua morte. Será que vai dar tempo? Aí vai lá e abraça um balão. Ó, 22, eles estão com 26. Ó, o aspirador da desgraça. Vira. Droga, não deu. Que merda. Ah, tá vivo ainda. Não, o crush transparente. Eu perdi por 4 balão. Ah, merda, eu esqueci que não era um balão vendo mesmo. Aê. Deixa eu já adiantar o serviço logo. Foi no começo da partida. Eu esqueci que eu não era um balão amarelo. O cara tá tão acostumado a ser o player 1 quando ele é o player 2. Eu vou pegar o balão, cuidado. Abriu chato, hein? Ah! Vai, mas... É igual o desafio da Skyballs, do nada as coisas acontecem. Ah, morreu? Não, tô vivo. É arrombado. Aí que é bom. Os dois vindo seco atrás de mim. É, eles é muito mais rápido, esses arrombados.
Olha isso. Nossa, achei que tinha tomado dano balão. Aí tu tinha forte. Cada mod aleatório aqui. Deu não, o cara tá com 30 ali. O cara aí pulando na direção contra, o cara consegue mais fácil contornar. Ah! F. F. 3, 2, 1, go! Deixa eu tomar cuidado aqui. Ah! que aconteceu ali, cara? Eu esqueci de novo. O cara foi no automático. Ah. Ah, meu balão é azul, né? Tá com quem? Não! Eu queria pegar um balão preto, droga, maldita perspectiva. É que tem que se guiar pela sombra do balão, né? Pô, tava lá no canto, cheio de bexiga, cheio de sombra ali, como é que eu vou saber o que é o quê? Sombra ou Aurifa? É, Shadow the Hedgehog. Já pensou considerar a automatança? O que aconteceu ali? O item te levantou. Cuidado, tá? Os balões são os vermelhos. Essa lembra que é da cor da camisa dele. Ah, é agora que eu vi. Eu tomei dano do Jingo girando e das bexigas. Isso porque a gente tá reclamando da Pogo Padlock. Estão dentro de um relógio, né? Não faz pergunta difícil, não, mano. Eles estão naquele mapa do Resident Evil, né? É, ou a vila. E o 2 também. Peguei. Vai lá, Ed, vai que é teu, meu querido. Não deixa estourar o balão preto. Não. Cuidado. Ó o balão preto. Foi mal. Vou estourar o preto. Friendly fighter. Nossa, foi quase.
No meio do meu taunt, cara? Como assim, amigo? Entrar com uma vantagem tática, não vamos cagar no pau. Cara, vantagem tática, não vamos cagar no pau. Aê. Nossa, os caras nem apareceram. Ganhamos fora da tela ainda. Eu vou sair agora da calca, que eu tô meio cansado. Não vai jogar mais? Amanhã joga. Beleza. Falou. Valeu, aí, Marcelo. Valeu. Boa noite, velho. Boa noite. Só sobrou ela. Falta a única fase desgraçada. Esse warp das gemas e cristais. É, depois é só ao vivo, só. Pega a caixa. Chegamos bem perto. Estamos jogando melhor em relação a ontem. Todo mundo com sapatinho. Ah, de novo. Ah, é. O jogo pega e me coloca dois sapatos. Três na minha sapatos cor. Ainda. É, presidente, vai mal. É um RNG muito ferrado dos itens. Pois é. Fosse só duas caixas, né, cara? Olha que parece uma outra caixa.
Não vai dar nem fudendo. A gente precisa dar um jeito, cara. Só sobrou esse minigame. E a gema ainda. É, ainda tem o cristal ainda, que é pior ainda. Toma. Fogo cruzado. Cadeado. Pega a caixa. Droga, cabeçudo maldito. Aí, 37, né? 37, foi boa. Mas é pontuação até agora, acho. É que eu acabei dando muita sorte de ter pego o cadeado. Era que não aguentou muito esse filho. Né, eu buguei ali na hora, falei, vou atirar nele. Aí o meu cérebro deu lag. Vai lá, essa caixa aí. Ah. A caixa, gente. Puta que pariu, foi sem querer ainda. Marcou 21 ali? Uhum. Boa. Ah. Precisa focar mais nesses negócios de míssil, mano, mas é tão ruim porque a gente nunca sabe quando cai um míssil. Olha lá a botinha left. Olha a portada. Nem tinha visto. Ah, tô com o cadeado, achei que tava com. Boa. Foi muita mentira uma caixa ter dado spawn bem ali. Merda de jogo.
O foda de começar a marcar é que uma hora você nunca mais marca. É a caixa. Ah, puta que pariu, hein? Duas caixas tinha que aparecer no lugar. Ah. Oh, Laet, foi mal, puta. Caixa tu não pega. Ele não pegou porque eu peguei primeiro. Quer tirar no frio? Meu Deus do céu. Que isso, gente? O que? Não parece um míssil. Pareceu, mas eu errei, hein? Muito bom. Não foi isso que eu queria fazer, mas... O plano deu certo. Foi sem querer mais benéfico da vida. Foi sem querer que... E eu que peguei a caixa com 0 ponto. Bom, é. Os caras com 15 pontos agora que eu vi. É, eles baixou a pontuação dele muito rápido, tava empatado até agora.
Ah, o cara pegou umas duas caixas, filha da mãe. Time up. 3, 2, 1, go! Vou tentar mais uma, que eu tô... Uhum. Duas uma, tô sem paciência e... O cansaço tá batendo já. Verdade. Tentar jogar o Sonic agora, daqui a pouco. O Adventure? Não, o Generations lá. Ah tá. Quero ver se essa nova versão do Yuzu, o jogo roda melhor. Socorro, me prendi no canto. Foi tentar uma do cristal, deixa eu ver como é que a gente sai lá. Hã? Tentar uma do cristal, depois deixar da gema. Beleza. Quebra as caixas. Vamos pegar as caixas, né? O cenário do Crystal Challenge é muito bonito, cara. Sabe qual é o bom desse desafio?
A gente pode pular em cima da nossa cor. Tem alguém, não marca a cor, né? Nossa, 50 pontos. Perdeu só por um pouquinho só. Dá caixa. Puta que pariu. Quebra a caixa. O Jean tá muito cadeado aqui, né? Vai lá, Ed. Eu não tenho medo. 5 pontos. Eu não saí dos 9 pontos. O Dingo não marcou ponto até agora. É, o que foi que você disse, Matt? A gente tá na frente por um ponto, não tá mais. Ganhamos por 2 pontos. Ah, não. Mais? Certo. Esse foi muito mais de boa que o da. Do Gen Challenge. Puta que pariu. Nossa, a gente tá sofrendo aquilo lá, mano. Acho que mais vale a gente deixar isso pra depois e começar já depois a fazer o Warp Home novo, né? É, porque só sobrou isso e já partiu pro próximo. É. Foi literalmente o único challenge que sobrou. Ele vai ter que voltar nesse challenge outra hora, né? Pegar a resto da. É, porque aí agora vai ficar só as relíquias de ouro, né? As de ouro até de boa, depois a de platina aqui é uma desgraça. Tá bom, eu vou considerar como encerramento. Muito obrigado a todo mundo que assistiu essa quarta parte aqui. Quarta, né? Quarta parte. Da série de Crash Bash. A partir de agora, rapaziada, quem tá acompanhando por vídeo, a série vai ser inteiramente agora finalizada em live. Por causa que são as relíquias. Ou seja, eu e o Laetis agora a gente vai ter que encarar todos os Warp Homes e fazer as relíquias e ainda tem que fazer o Warp Home secreto ainda. Já saiu, hein? Considerações finais aí dos 4 Warp Homes, Laetis. Esse Warp Home tá sendo uma desgraça.
Aqui, esse aí e o da Beach Ball são os que a gente mais tá sofrendo, né? E foi o que a gente mais sofreu. Né. É isso, rapaziada. Muito obrigado. Falou e até a próxima. Até. Tchau.